Já vamos ao vivo, porque a ex-primeira-dama Michelle Bolsonaro está em Teresina participando do encontro PL Mulher, junto à presidente do PL no Piauí, a empresária Gessi Lima. Vamos acompanhar essa participação da Michelle no evento ao vivo com o Júnior Medeiros. Traz para mim as informações sobre este evento que está acontecendo. Muito boa tarde, Júnior. Oi, Ana, muito boa tarde para você, boa tarde a todos que estão nos acompanhando nesse momento aqui no Fala Piauí. Ana, o evento terminou agora há pouco, para falar a verdade, mas a ex-presidente, aliás, a ex-primeira-dama Michelle Bolsonaro, presidente aí do PL Mulher, veio a Teresina para participar aí da divulgação da sigla do partido, que é o PL Mulher. O Piauí encerra essa agenda da ex-primeira-dama aqui no estado, que percorreu aí também os outros 26 estados do país. Um evento que teve aí como objetivo, Ana, mobilizar a participação das mulheres na política, especialmente as que são alinhadas à direita. A atual presidente do PL Mulher destacou aí a importância da união na defesa das pautas do partido, da participação da mulher, que é a presidente estadual do PL Mulher, a Gessi Lima, onde também esteve aqui participando desse evento. Vamos conferir. Chegamos à presidência da República, como vocês sabem, com muita dor. Meu marido sofreu um ataque, né, de um ex-filiado do PSOL. Nós temos sequelas até hoje, não temos uma vida comum. Eu tenho vários problemas de saúde por conta disso, a minha filha também. Porque aqueles que pregam o amor e a pacificação, infelizmente, eles assassinam a sua reputação e eles te matam. Eles não conseguem respirar o mesmo ar que vocês. Então a gente acaba vendo e aprendendo que é um discurso mentiroso, é uma falácia. Eles representam o pai da mentira. Graças a Deus, nós tivemos homens e mulheres comprometidos com o nosso povo. Porque Bolsonaro provou que se fechar a torneira da corrupção, ele vai trabalhar pelo... Bolsonaro foi o primeiro presidente a deixar no caixa 54 bilhões. Pois é, Ana. Olha só, vocês acabaram de ouvir aí a presidente estadual do PL Mulher, a Gessi Lima, que trouxe esses destaques aí durante esse evento, mas também a ex-primeira-dama, Michelle Bolsonaro, destacou a missão de assumir a presidência do PL Mulher. Vamos ouvir também o que ela disse. Quando eu assumi essa missão de estar à frente do movimento de mulheres do PL Piauí, eu vim com um compromisso com a presidente Michelle, com a secretária Joyce, com a nossa grande liderança da direita piauiense, Adriana Souza, o nosso presidente Valdemar, o nosso presidente Bolsonaro. Eu vim com a missão de unir a direita piauiense. Não tem por que a direita piauiense brigar. A gente não está numa disputa para saber quem que é mais de direita ou quem que é menos de direita, quem é mais bolsonarista, quem é menos bolsonarista. Cada um tem a sua forma de fazer política, cada um defende as suas pautas da forma que entende que deve defender. Então, eu tenho essa missão de pacificar, de unir. E para que o meu discurso não seja, mas é um discurso vazio, não. Ontem, a nossa presidente do Progressistas Mulher Nacional, a deputada Iracema Portela, estava conosco no palco. Ela foi convidada para participar desse evento para mostrar que, de fato, a direita piauiense está unida. Não é esfacelada. Não podemos brigar entre nós. Como é que a gente fala em fortalecer a direita? Como é que a gente fala em crescer o movimento da direita se, muitas vezes, os próprios membros da direita estão brigando? Pois é, Ana, como vocês viram aí, a ex-primeira-dama Michelle Bolsonaro, presidente do PL Mulher, veio trazer essa representatividade aí do PL Mulher aqui no estado do Piauí, mas também teve, Ana, a participação do ex-presidente Jair Bolsonaro aqui durante o evento através de videochamada. Só que você deve conferir na segunda-feira essa participação do ex-presidente Jair Bolsonaro em matéria completa na bancada Piauí. Por enquanto, essas são as informações. Eu volto contigo, Ana. Obrigada, Júnior, pelas informações. O evento já encerrou, como ele disse, e vocês acompanham tudo na bancada Piauí.